Deixa eu colocar a primeira pressão, porque tá travando o meu PC. Meu Sim. PC tá vindo. Eita! Travando, caiu. Eita, ficou todo enrolado. Que é isso? Ai, tu, cucu, vetron. E aí, galera, Vetrona área. Hoje nós encontramos esse jogo aqui do Loki. Jogo do Locks. Porque é o tamanho dele é uma perna gigante, uma cabeça gigante e um cachorro gigante. É uma Um Loki. montanha-russa do Locks. Mano, você via a cara dele, Everton? Cadê ele? É um bonecão dele que tinha de É, agarrar. mas quando você chega lá no final, Everton, você vai ver a cara dele de triste. Bora lá, sim, isso aqui não vai parar de subir, não? Não, não pá. Ah, Nossa, gente, parou. olha só o tamanho dessa montanha russa. Será que a Mano, gente consegue chegar ali em cima? olha o tanto de doideira. Olha a cara dele, tá triste. Tá triste? Por quê? Porque não tem ninguém conhecer ele, o Loki O gigante. objetivo Olha desse. ali, ó, Onde? dourado, ali, ó. Ali, ó, que eu tô virando. Ah, sim. É uma montanha russa grande, é? Não, é um trenzinho gigante. Ah, um trenzinho. Aham, porque ele é amarelo. E aí, galerinha, vocês acham que a gente consegue chegar ali no final dessa montanha russa? É porque quando o tempo tá ali lá embaixo, quer dizer que vai aparecer aquele trenzinho raro. Onde acaba essa montanha russa? É dentro da boca dele, né? Aham. É, galerinha. Uhum. Dentro da boca dele. Olha a cara dele, tá vendo? Tá triste. Será que eu consigo pegar ele assim? Cadê ele? Ele tá pra ali, ó. Bora ver se eu consigo me aproximar. Cadê o Lox? Ah, Ali, tá ó. ali. Tá muito longe da gente ainda. É, Nós tô. já estamos chegando nesse trem da frente. Velocidade. A gente vai bater nele. Será que vai explodir? O que que Acho. vocês acham, galerinha? Galera, eu tô primeira pessoa. Ah, a gente tá chegando dele. Galerinha, já se inscreva no canal antes de a gente Eto! bater nesse trem. Batemos. É, bora entrar dele. Ah, A gente vai cair. Vai cair. eu tô aqui em cima, Eto! Ah, eu caí daqui. Eto, eu tô aqui embaixo, Eto. Eu vou morrer. Ui! Ui! Eto, me espera, Eto, me Será que a espera! galerinha já se inscreveu no nosso canal? Sim. Ah, tá aparecendo aqui também da sua Olha, frente. tá aqui, ó. É, daí tá com a minha da sua Como é dele. que faz aquele grande? Onde será que a gente consegue um trenzão daquele? É só. Olha ali, Eto. Vem comigo, Eto. Me segue, Cadê Eto. tu? Ah, tá aqui. Aqui, ó. Bora lá. Ó, vem aqui, ó. Vou te ensinar como vai aparecer isso aqui, tá? Põe, põe, põe. Aqui, ó. Pera. O pulo do meu Roblox não mudou ainda. Ele ainda tá com aquele pulo que ele fica com a mão pra cima. Eto, o Eto, ó. Ó. Ó, tá vendo esse tempo aqui? Eita, que isso aqui? Me empurraram. Sai daí, Everton. Sai Sim, o que que tem esse tempo? daí! Então, esse tempo demora muito pra chegar o Ah, pra chegar o trenzinho. trenzinho, então bora logo nesse aqui. Vamos. Vamos. Esse aqui é pequeno, né? Só cabe um. Cabe dois aqui. Como é que eu ligo ele? É só clicar aqui, ó. Pi. Ah, tá, legal. Dá pra acelerar isso? Tá. É só tá vendo essas duas setinhas. Sim. Então, Ah, Everton. dá pra acelerar, ó. 35. Bora lá, galerinha. Acho que tá. Tá ali, ó. Olha o tempo. Tá Tempo. acabando. Não, mas o tempo tá longo ainda, 7 minutos. 7 minutos? 7 minutos dá tempo da gente ir lá em cima, na boca do Lox, né, galerinha? Deixa eu ver ali. Deixa eu tentar aumentar isso aqui. Vocês acham que vai até qual velocidade esse trem, galerinha? Tô indo ali. Acho que tá acabando o Olha, tempo. estamos na velocidade 40. Acho que vai acabar o tempo, A vai gente só tem que tomar aparecer. cuidado pra não bater no de trás ali, né? E tá mais rápido. É? Por que eles estão parando? Eles estão parados ali. Deixa. Eita. Aê! Tá empurrando da frente. Por acaso o motor dele acabou? Será que eu consigo apertar no dele? Deixa eu ver se eu consigo apertar no dele. Não? Não consegue? Vou ver aqui, vou tentar. Você consegue? Ixi, Tu bugou. consegue apertar no nosso, filho? O nosso tá indo pra trás. É porque eu Não cliquei. clica, bota pra frente. Para. Aí. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Eu tô com a. Eu cliquei do 30. Ah, estampa. O que aconteceu? Tô saindo do trilho.
E agora, alguém me Eu ajuda vou aqui? pular pro. Eu vou cair do. Ai, Cair do trilho. deixa eu cair também. Eu ia tentar passar pro carro do. Da frente. O trenzinho apareceu, o dourado? Bora lá. Apareceu, bora lá pegar ele. Apareceu pra você? Não. Ah, não, não é. Uma pessoa amarela. Uma pessoa amarela. Porque ele é rico, né? Vem aqui, Eto. Eto, deixa eu ver o que o Lux tá falando, Eto. Olha, bora ver o que o Coloco tá falando. Ele tá falando assim, ó. Chegue ao final para conseguir prêmios. Prêmio? É, só que o problema é que a galerinha tá ficando tudo no meio do trilho. Então vamos tentar pegar mais um trem aqui. Peraí, tá acabando o tempo, Eto. Eu vou ver aí quando eu chegar Tá aí. acabando. Ixi, ainda tem muito tempo, tem 4 minutos, vai demorar ainda. Pula aqui dentro da. Ah, Eto, espera aqui. Pula aqui. Vai Para. demorar muito. Nossa, o que O que foi? O carrinho tava se mexendo. Vamos. Pera. Peraí, tô olhando ali. Já? 4 minutos ainda, vai demorar. Pera. Ó, tá vendo? 15, 14, 13. Ó, ainda vai zerar aquele 4. Bora que eu já tô indo. Tu vai pegar outro trem lá atrás? Não. Vamos. Então vamos. Estamos a 30 metros por segundo. Estamos a 30 km por hora. Galerinha, muito obrigado por se inscrever no canal e ajudar Sim. o canal a crescer. Nós ficamos muito felizes, né, Arthur? Né. Nós já estamos com 49 inscritos. Será que a gente consegue Ué. chegar a 55 hoje? O Everton. Deixa eu bater do outro. Não consigo, hein. Deixa eu tentar. Eu vou tentar. Bora ver se a gente consegue acelerar mais. Consegue? Vou tentar. Pi, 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 pi. Ah. Não consigo parar esse trem Não é aí, pra parar ele, é pra acelerar. hein? Eu não consigo. Não consegue? Por quê? Porque eu não tô conseguindo, hein? Aê! Macharé, macharé! Não, não é mais. Vamos tentar. Será que ainda tem alguém na nossa frente lá? Que aí eu vou tentar. Eu vou tentar. Como é? Não. Tem alguém ali em cima. Tem alguém lá em cima ainda? Que é o dourado. Aquele cara lá. Por que parou? O dourado tá lá em cima. Até por que o seu cabelo tá dourado? Meu cabelo? Seu cabelo. Eita, passou um arco-íris aí. Esse cara tá atrapalhando a gente. Porque ele tá com um tapete mágico. Ah, é? É um tapete mágico. Porque aí fica atrapalhando a gente. Como a gente tá do trenzinho. Tuts, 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 É, tuts, tuts, tuts. peraí, peraí. Eita, com tapete, cadê ele? Estamos bem rápido, estamos a 70 km por hora. 70? Foi 70. Meu Deus, essa cidade tá longe. Ao finito e Yeah. além. Ao finito e além. Gente, comenta aí quem acordou cedo. Uma pessoa aqui na nossa frente bateu. Eita! Nossa, ele bugou nosso trem. Ih, a gente tem que Pera pular. aí, deixa eu dar ré aqui. Bora ver se a gente consegue dar. Eita! Quebrou. Eu vou cair. Vou tentar andar aqui para esse. Eva, desce comigo, hein? Cai aqui, Everton. É mais fácil, Everton. Mais fácil? Que eu tô aqui embaixo, Everton. É, vou tentar andar aqui até. Everton. O trem dele quebrou também. Eu caí. Apareceu dourado? Peraí, Vai todo mundo dentro, vai todo mundo dentro desse carrinho aqui. Everton. Everton, cadê você? Estou aqui dentro no carrinho de uma mina. Olha, vai aparecer o trem dourado já. Ele aparece Vai já? aonde? Ele aparece aonde? Ele aparece aqui, é? Aí parece bem do trilho, Eto. Ah, é? Então Eu quero ser o vamos. motorista. Vamos pegar esse trem dourado. 5, 4, 3, 2, 1. Eu Aí, vou ser o motorista. sobe. Eu vou ser o motorista. Aí. Aê! Vamos lá, leva a gente. Nossa, eu sou motorista. Bota na Ok. primeira pessoa aí pra gente ver. Pip. Ah tá, aperta mais pra cima aí. Aí. Pipipipi. Tô consegui.
Só foi um. Aí. Aê, 16. 60. Não, 60 não, é 16. É 16? Não, 6-0 é 60, né, galerinha? 60. 61, 66, 69. Eu não sei o que aconteceu. Eto, olha o nosso... Eu sei que a gente tá bem rápido. Eto, por acaso isso aqui não é de Robux? Não sei. Não é, é de graça. É de graça. Ok, entrou aí. Ih, alguém tá com tapete. Ah, esse cara do... Com o nome dele? Ele tá com tapete mágico. A gente, a gente... ele tá flutuando aí pelo nosso lado. Acho que ele quer ser nosso amigo. Teto, tá vendo essas cordas que estão aqui, ó, pendurado? Ah. Então, eles estão puxando essas palhas ali. Palha não! Vamos ver se agora a gente consegue chegar nesse final dessa... Mano, eu vou colocar primeiro pra solda. Eu sou... Se que não parece um caminhão com dois postos. 40 postos de gasolina. É? Ah, olha isso, Eto. De tanque. Nossa, o Locks fez uma montanha russa muito gigante. Não é o Locks, é só eu. Não, o Locks, essa montanha, esses trilhos. Mas dá um trabalho de fazer tudo isso. Dá, acho, né? Que, acho que o Flash é o construtor. Flash. Cadê o Locks? Não tô mais vendo ele ali. Não? E o meu? Pra ti, tá aparecendo? Não, também, né? Não. Entendeu? Entendi. Então, ah! Minha tela. E o cara aí tá aí. Ele vai tentar pegar carona com a gente. Carona! Pegou. Pegou? Ele subiu? Subiu. Ele pegou! Yeah! Agora tem mais um perdido. Agora a gente salvou só um. Isso, seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Ao trem do Arthur Goku. Sim. Eu sou o Arthur Goku. Bem-vindo, meu trenzinho. Próxima parada, Boca do Locks. Usa uma parada, é do Locks. E aí todo mundo, que viagem é essa, velho? A parada é lá do Locks. Outro tá com a velocidade da luz. Outro tá com a velocidade da luz, né? Tomara que não cai. Travou. Quebrou. Ele tá... Deixa eu colocar a primeira pressão, porque tá travando o meu PC. Meu PC tá vindo. Eita! Caiu! Todo mundo caiu. Eita, ficou todo enrolado. Que é isso? Enrolado, ué. Eita! Eu caí, eu pulei. Já era. Morri. É isso aí, galera. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E... Valeu! Valeu! Assiste.